Se eu pudesse fazer uma pergunta para um médico experiente, eu gostaria de saber qual é a perspectiva que esse médico tem com o futuro da nossa medicina hoje. O que esperar do futuro da nossa profissão? Nunca deixo de falar com o teu paciente, de botar a mão no ombro dele e dizer que tu tá ali para ajudá-lo. Eu acho que a honestidade no procedimento, com amigos, com colegas, é uma coisa importante. O momento mais marcante foi com relação à minha dedicação ao tratamento de doenças catastróficas, quer dizer, doenças que eram mortais, como a leucemia. Foi quando nós tínhamos aqui gêmeos grudados, né? E nós resolvemos operá-los. Me marcou mais, foi ainda quando estudante, já na residência, onde uma pacientinha bem jovem, que tinha um tumor, e ela, percebendo a gravidade, pediu que não deixasse morrer. Me deu vontade de abandonar a medicina, sabendo que não poderia fazer isso. Aí me marcou muito e também me moldou a minha atuação na profissão até lidar com essas situações que ninguém tinha me ensinado. Ame as pessoas, ame a medicina. Tenha paixão pela medicina. Quem inicia a vida como médico vai morrer como médico. É um estado de espírito.